reações de coisas, a gente tem, por exemplo, a elevação de consciência, considera que o tempo existe, mas não é absoluto. Tá? Quer dizer, a maneira de focalizar é a mesma coisa dos dois lados. É aquela questão do sol. O sol está brilhando aqui, ó, e a Terra está aqui, e tem a nuvem no meio. Quando eu olho do lado do sol e vejo tudo iluminado, eu posso olhar na Terra e falar que está nublado, tem hora que não está nublado. O quadro a ser analisado é o mesmo, só que o ângulo de visão é diferente. E nós enxergamos a partir da realidade. No caso, eu falei do copo de vinho. Não importa se a nossa consciência é Deus e a pessoa aceitou isso, não importa que não seja aparente isso. Não importa que a verdade é essa. Agora, se a verdade é essa, por que confirmar a inverdade? Para que perder tempo com a inverdade, mesmo que aparentemente ela esteja à nossa frente? Então, a nossa preocupação é de, mesmo que apareça, mostre tal coisa, a verdade não é aquela, então a gente descarta. Não interessa. Isso é um exemplo. Eu tive intenção de saúde, a pessoa está com um problema de saúde. Então, o que ela faz? Ela fica assim, é, mas na aparência eu tenho esse problema. Percebe hoje que entra a falta do princípio? Tá? Se ela tem a consciência de que o universo não é como se mostra, tá? Então ela vê aquele ser lá com tal problema de saúde que ela pensa que tem. Se ela faz esse mecanismo que nós estamos falando aqui, só existe um sonhador olhando esse quadro todo aí, inclusive eu estou acreditando que tem essas pessoas todas aí no mundo, nascendo, tendo problemas e tudo mais, e eu também tenho um ser carnal com um problema físico. É o mesmo sonho. É um só. Se esse aqui despertar para a realidade dele, esse despertar, esse quadro desaparece com o sonhador junto. Por isso que nós falamos no começo que, na verdade, esse ser aqui, ele está dentro da mesma tela. Bom, agora, o mais importante, quem tem aquele capítulo assim como já é, é o capítulo 2, isso aqui, o despertar do sonho. Eu coloquei lá que qual que é o sonho que existe, na verdade? Esse, eu estou falando que só existe um sonhador. Se só existe um sonhador, e se acabando esse sonho aqui, a coisa está resolvida? Então, a questão não é mais de corrigir ninguém no mundo, não é saber se vai ter mais um milênio, né? Não é saber se tem algum mestre falando que o mundo vai acabar. Quem que é esse mestre, hein? Onde é que ele está? Ele está circulando por aqui, ó. Sabe? Aqui no presença ele não está. Esse suposto mestre. Ele está circulando no universo aparente de alguém aí. Então, quando nós despertamos disso, todos os seres que aparentemente estão vivendo aqui, todo mundo pensa que está vivendo aqui com esse corpo, não é? Fala lá. Vamos ver o que, que a pessoa consegue imaginar se todo mundo encarasse, por exemplo, esse mundo nosso, esse mundo aparente nosso, com todas as pessoas que estão nele, já não mortas agora. Mortas. Alguém pensa? Quem que acredita que esse corpo, do jeito que ele se mostra, está vivo? Todo mundo acredita nisso? Do jeito que esse corpo se mostra para nós, ele está vivo, né? Então, a humanidade toda, então, os tempos do trabalho... Acho que essa é a verdade. Tá, claro. Opa, tá valendo? Tá começando a... Tá, né? Porque, então, é por isso que... Com essa frase assim, o meu reino não é deste mundo. Por isso que eu acredito, você insiste em dizer que existe nível de consciência. Exato. Exatamente isso que eu estou falando aqui. Quem é que está enxergando esse aqui no meio?
nada e o outro sem essa consciência. É o sonhador. O Cristo não enxerga isso. Então, se eu sou o Cristo, eu vejo a coisa para a humanidade toda a Porque, como? Explica-se, Cristo. Então, vou explicar. Esse corpo visível da aparência tem tanta vida quanto a vida de um ser refletido no espelho, que está se movendo. É a mesma vida. Aquele do espelho se move, está vivo? Essa sombra está aí, olha o braço vivo no chão. Está vivo? Não tem vida nesse braço, ele está vivendo. Mas a vida gerou esse braço se mexendo. É aí que a coisa começa a ficar interessante. Tá? Não existe espírito no corpo carnal. Certo? É aí que está o negócio. É aí que está o negócio. Não existe. A pessoa pensa assim. Aquela crença, são crenças teológicas que o ser humano é um corpo físico que carrega o espírito dentro dele. É, que a gente aprendeu. Aprendeu, mas ninguém prova. Ninguém prova isso. Entendeu? Porque o corpo que está aparecendo aqui, por exemplo, meu corpo, eu vou chegar aqui e falar, está vendo esse corpo aqui? Tem um espírito dentro dele. Entendeu? Dentro desse corpo que estão vendo, não tem espírito nenhum. Porque esse corpo que estão vendo é que não existe. Como é que algo inexistente pode carregar um espírito dentro? Tá? Agora, onde que é que eu estou, então? E aí que a coisa vai chegar interessante. É aí que está o detalhe. Então, onde é que... Eu não presente, é isso aí. Exatamente, é isso aí. Porque não adianta... Nós estamos forçando, eu estou sabendo que estou forçando. Isso aí. Nós temos que acabar com essa questão de ter falta de verdade profunda e de ter como um mortal comum. Essa que é a questão. Exatamente, exatamente. Por que a gente vivencia? Vivência, a gente deixa de ser o ser humano comum. Não, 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 não. Pelo contrário, quanto mais. Aí que entra o paradoxo da coisa. Quanto mais a pessoa descobre isso, mais ela vai ser o ser humano comum. Só que um ser humano comum sem problemas. Ah, meu Deus. Essa é a diferença. É ótimo. Acontece para acontecer para esse corpo, não está acontecendo nada. Comigo não. É a menor importância. Mas enquanto esse corpo estiver aparecendo como real, aos olhos do mundo, tá? Ele vai estar em harmonia. Por quê? Porque o mundo sentenciou isso daqui. E a pessoa inconscientemente está sendo influenciada pela mesma coisa. Entendeu? Ninguém mais vai marcar um encontro aqui, nesse porão, vamos marcar um encontro aqui, daqui 500 anos aqui, porque já existe essa crença lá que não tem esse tempo não. Percebe como é que funciona a crença coletiva? Isso não é uma coisa que você trabalhar superficialmente. Sabe? Enquanto aqui está trabalhando só no intelecto, tudo bonitinho no intelecto, na parte consciente do ser, aquilo fica um negócio bonitinho, mas não tem aplicação prática. Quando que é o real? É saber que eu marco esse encontro no porão daqui 500 anos. Quem quer marcar comigo? Vou fazer uma solta eu aqui. Entende? Quando for visto esse local onde nós estamos, como ele é, daqui 500 anos, para a crença que deixou de existir, é agora. Não muda. Entende? Eu sei que o intelecto vai não passa, né? Mas quando for visto aqui, essa cena. Como ela é, essa cena é a mesmíssima que Jesus Cristo viu há 2000 anos atrás para a crença. E vai ser a mesma cena que nós vamos ver com os olhos divinos daqui a. Esse porão vai ficar na história. Nós vamos analisar esse porão. Não é claro aquilo, não muda, o que muda é a aparência das coisas. Isso aí. Se eu vou colocar que Cristo não sofreu, né? Como fala que passou toda a crença. Exatamente, a crença isso aí. A questão de sofrer, que vai sofrer, é um negócio também relativo. Porque, por exemplo, se nós for encarar da maneira que eu estou encarando aqui, se eu dou um soco no seu rosto, você não sente. Agora, dentro do ambiente de crença, você sente. Então não tem nada a ver com o sofrimento com isso que nós estamos falando aqui. Não tem com o mundo aparente, não tem nada a ver com a realidade. São coisas que não tem nada. Todo mundo tentou associar isso filosoficamente, se deu mal. Todo mundo. Não tem aquele pessoal que vai lidando com mecânica, por exemplo, que tem que ir aos animais?
Tem ou não tem? Alguém achava que tá sem sapato? Esse pessoal aí? São coisas que eles não param de pensar. Entende? E outra coisa, você acreditou que aquele animal morreu? Foi nisso. Aí chega um na parede. Entende? Ou alguém acredita que Deus criou todos esses rebanhos de bovinos aí para deixar sacrificado? Alguém passa na ideia de alguém isso aí, participa de um plano divino? Essa cena nunca existiu. Nunca, nunca morreu um bovino. Certo? Quem é que está chegando esses bovinos para uma matança? O tal dos sonhadores. Por isso que Isaías colocou na Bíblia, né? Verão o leão passando junto do cordeiro. São imagens simbólicas para dizer que quando a pessoa enxerga a aberração, a imperfeição, a harmonia é onipresente. Isso não se altera. Tá? Eu coloquei na introdução do assim como já é lá aquela questão da diferença entre transformação e mudança de aceitação. Existe o que se chama transformação. Transformação e mudança de aceitação. Quando eu mudo a minha aceitação a respeito de algo, se eu alterei o meu conceito sobre algo, esse algo não se transforma por causa disso. Tá? Aquela questão que a gente falou antigamente, o pessoal achava que a Terra estava aqui e o Sol girando em torno dela. Existia essa aceitação. Tá? Quando o inverso foi provado pela ciência, existia o Sol aqui e a Terra que estava em volta dele, o que houve? Houve uma mudança de aceitação. Mas não houve transformação nenhuma.